Isaac. Muito obrigado a todos. Lá pela santa do tipo se levantou e pra ver se eu me levantou. Tipo lá caiu o banqueiro. Chamou o porteiro, levei comigo pra torta que carrou pra pula a porta. Chamou o porteiro. E o porteiro, o tio mais doce em coragem. Já falei com a patronagem, aqui tu não manda mais. Se levantaram, fizeram o tempo que ele cuidava. Tipo da pele e o tio que entrava por trás. Acaba, tio, por favor, te ajuda, tio. Para capricho e não me volta mais pra sala. Eu já tentei pedindo perdão pra Cristo, porque nunca tinha visto o tipo da sua igual. E acaba, tio, por favor, te ajuda, tio. A chama preta que tentava me deixar.